pra cá, Marcos Vini. Vamos lá. Agradeço. Vamos, claro. Vamos terminar com modão. Né, volta lembrando. Sempre, viu? Ah, é muita coisa nesse programa, sim, né? A gente tem que explorar mais você aqui, né? Na próxima vez, sua mãe me prometeu que vai trazer a banda inteira. Opa, não, vamos né, falar com todos os músicos, hein? E o pessoal, os músicos estão assistindo, ó, falar pra eles já. É verdade. Que na próxima, estamos marcados aqui já. Estão intimados, já convocados, né? Arrasou, é parabéns, sucesso, tá? Muito obrigado. Deus te abençoe Maria. Muito. Olha, gente. É um sucesso. Vocês nem imaginam a idade desse menino. Gosto de falar, porque é um talento, se for gerão. Obrigada pelo carinho de todos vocês. Eu espero que vocês tenham gostado de mais uma edição do programa. Quinta-feira tem muito mais, se Deus permitir. Ó, um beijo bem carinhoso no coração de cada um de vocês. Beijo novo, vamos encerrando. Beijo no ombro, né? Tem que patentear isso daí, Marcos Vini. Parabéns. Marcos Vini pra vocês. Tchau. Vou embora pra Goiás. Eu não fico mais. Vou descer no chão goiano pra rever meus velhos pais. Vou embora pra Goiás. Aqui eu não fico mais. Meu destino é Goiânia, que a saudade tá demais. Mas antes de ir pra Goiânia, vou dar um chego em Jataí. Vou rever a Mariana que eu deixei por ali. Luciana em Diara balançou meu coração. Mas foi lá em Caldas Novas que eu lembrei de uma paixão. Visitei Uruaçu, Pinga Boa tem ali, Jussara e Goianésia, em Guapó e Itaguari, Portelândia e Caiapônia. Eu chorei quando fui lá, encontrei um velho amigo lá perto de Jaraguá. Vou embora pra Goiás, aqui eu não fico mais. Vou descer no chão goiano pra rever meus velhos pais. Vou embora pra Goiás. Pra gente falar, sorrir, se apaixonar.